Du denkst, du würdest zum Ball fällen. Cara, tem que ver esse corro aí, tá bem, cara? Tá bem? Você tá em segurança mágica também, aí tô pra ajudar, velho. Vai, meu amigo, tchau. Vamos aí, gurizada. Chama os bombeiros aí, cara. Ô, meu, tem que tirar os fósseis, meu. Você tem que tirar os fósseis.